Segundo João. Glória a vós, No primeiro dia da semana, Maria Madalena vai ao sepulcro de madrugada, quando ainda estava escuro, e vê que a pedra fora retirada do sepulcro. Corre então e vai a Simão Pedro e ao outro discípulo, que Jesus amava, e lhes diz: retiraram o Senhor do sepulcro e não sabemos onde o colocaram. Pedro saiu então com o outro discípulo e se dirigiram ao sepulcro. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro no sepulcro. Inclinando-se, viu os panos de linho por terra, mas não entrou. Chega também Simão Pedro, que o seguia, e entrou no sepulcro. Vê os panos de linho por terra e o sudário que cobria a cabeça de Jesus. O sudário não estava com os panos no chão, mas dobrado em um lugar à parte. Então, entrou também o outro discípulo, que chegara primeiro ao sepulcro, e viu e creu. Pois ainda não tinham compreendido que, conforme a Escritura, ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da Salvação. Ele, antes de subir aos céus, ele disse: eis que estarei convosco todos os dias, até o fim dos tempos. Ele está presente
entre nós, sacramentalmente, em seu corpo e em seu sangue. Enquanto ele não retorna, nós homens do oitavo dia, homens iluminados pela sua ressurreição, prolongamos no tempo a memória de seu sacrifício no altar da cruz, cumprindo a sua ordem, fazer isto em memória de mim. Fazer isto em memória de mim, para que nós o tenhamos até o fim dos tempos, na presença do pão e do vinho eucaristizados. Após a ascensão, os discípulos fiéis à sua ordem, fazer isto em memória de mim, dão início à celebração da Eucaristia e Eucaristia cotidiana, como nos informa os Atos dos Apóstolos. Diz o texto, dia após dia, unânimes, mostravam-se assíduos no templo de Jerusalém para rezar e partiam o pão pelas casas. Partir o pão é exatamente a expressão para dizer realizar a Eucaristia. Tomando o alimento com alegria e simplicidade de coração. A expressão dia após dia não se refere apenas ao templo. Os discípulos iam ao templo para orar, como era costume e tradição dos judeus, mas também a fração do pão, ou seja, a Eucaristia. Logo, é importante notar a frequência cotidiana da fração do pão. Na realidade, a partir dos primeiros tempos da Igreja, a fração do pão passou a ocorrer todos os dias. Isso, alguns estudiosos hoje afirmam, que os primeiros cristãos partiam pão, ou seja, realizavam a Eucaristia cotidianamente. A fração do pão testemunhava a resposta dos primeiros discípulos à recomendação de que Cristo, presente na Eucaristia, está presente entre nós, estava presente na comunidade. Porém, brevemente os cristãos chamaram a celebração eucarística de fração do pão e que nós latinos herdamos a expressão fractio panis, partir o pão, fazer o pão em pedaços. Mais tarde, no século II, no ano 165, muito próximo aos discípulos de Jesus, São Justino vai nos dizer que os cristãos se reuniam para fractio panis, para a fração do pão, aos domingos, chamado o dia do sol. Isso para fazer memória de seu sacrifício pascal. Nós não temos informações suficientes para afirmar se o costume de partir o pão cotidiano tinha já desaparecido e, portanto, permanecia apenas no dia do sol. Não temos informações. O que temos é que o Atos dos Apóstolos nos diz que eles faziam isso dia após dia. Contudo, a Igreja, fiel ao mandato do Senhor, nunca deixou de celebrar a Eucaristia, pois a Igreja nasce com a Eucaristia e pela mesma Eucaristia ela subsiste.
mantendo assim a presença do ressuscitado entre os seus. Eis que estou convosco todos os dias até o fim dos tempos. De que forma? De forma excelente, né? Única, pela presença do seu corpo e de seu sangue. E por que os primeiros cristãos a denominaram de fração do pão, a Eucaristia, que mais tarde nós vamos chamar de missa? Simplesmente porque o gesto de partir o pão eucarístico foi o gesto que Jesus realizou na última ceia. E porque todos são alimentados de um só pão, de um só corpo, o seu corpo glorificado. Apenas um pão partido e todos comiam e comem do mesmo pão. Infelizmente, hoje o nosso ritual com as partículas que utilizamos enfraquecem muito o gesto primitivo do partir o pão. O pão partido faz memória de seu sacrifício pascal, o cordeiro imolado. Assim como Israel, o cordeiro da Páscoa era consumido pelos convivas, todos comiam do mesmo cordeiro, assim os seus discípulos vão repetir esse gesto, alimentando-se do único pão, do pão eucaristizado, do pão não da antiga Israel, mas da nova Israel, que é a Igreja. Há um outro aspecto fundamental no gesto de partir o pão. Todos que celebram a Eucaristia se nutrem do mesmo pão, significando dessa forma unidade na fé. Para celebrar a Eucaristia, nós precisamos unidade na fé, comunhão da mesma fé, que se prolonga no compromisso da caridade fraterna. Portanto, meus irmãos e irmãs, se por palavras, gestos e omissões, e muitas vezes com a própria história da Igreja nos relata, com práticas piedosas inconsistentes, provocamos divisão na comunidade dos fiéis, nós estamos esvaziando o sinal da fractio panis, do partir o pão. E se esvaziamos esse sentido de partir o único pão, o corpo do Senhor, de alguma forma estamos negando a presença do ressuscitado entre nós. Possa o túmulo vazio que Pedro e João encontraram no primeiro dia da semana levar-nos à mais profunda experiência de fé na ressurreição do Senhor. E sem vacilar, nem mitigar, viver o seu mandamento dirigido aos apóstolos antes de sofrer a paixão. O que disse Jesus antes de sofrer a paixão? Nisto reconhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns pelos outros. Deus nos abençoe a todos. Professemos a nossa fé. Credo in unum Deo, Patrem omnipotente, Factor in celi et terre, Visibilium omnium, et in unum Dominum Iesum Christum.
Oh.